Essa é uma bebida aqui do Chile. Mote com... como que é? Mote com gusilho. É trigo e pêssego. Aqui, é tipo um suco. Um chá. É tipo um chá, né? Tipo um chá. Vamos ver se é bom. Gostoso, você gosta de pêssego. O que que parece, Victor? Calda de pêssego em calda, sabe? Parece que eu tô... abri a lata e tô tomando. Está subindo agora no Cerro Santa Lúcia. É um Sunday, é. Thank you.
gente se sente aqui em cima igual jogando Sin City, né, amor? A cidadezinha aqui. Parece... de cima, quando tá falando da cidade. Cara de cima, igual. É muito alto. Aqui já é toda a cordilheira. Esta la de gallina, hallaca, que después me caí entera, pero igual me comí como cuatro hallacas. No, ya no comí más pavo relleno, ya las papas. No, pero fue tropical. Gente, olha essa altura. Amigo, você vai filmar o quê aqui? Né? É. Filmar subindo? Aí eu vou. Aí eu vou. Escada do avião.
nem pra ver que ônibus. Olha a pomba, né? Não, Danilo. Que lindo, gente. Muito lindo. Tira uma foto. Olha lá o barraio. Sim, e Mercury gritava. Ele que gritava? É alto, né, menina? Vai que vai. Encontre frouxo. Ou liberdade. Encontre frouxo. Un momento flash. Pero no ha pasado nada grave. Pero creo que una vez sí. ¿Qué pedí esto aquí, por amor de Dios? Es fique. Pero fue hace mucho y después mejoraron. Hace mucho. Mas, gente, lembra que sabe aqueles que a gente vê no filme que é só a cadeirinha assim com isso? Esse eu não vou. Estamos indo embora para casa. Deixa fechar. Tripulação de embarque passageiro finalizado. Um beijo, meus fãs. E próximos a cierre de puertas. Um beijo, seguidores.